Grande Flávio Torres, vamos passar aqui para frente, vamos deixar o Flávio Torres ficar bem à vontade aqui. Vamos abrir caminho aqui. Ô, Maisão, Maisão, abre aqui para o Flávio Torres passar. Nosso eterno senador da República, grande Flávio Torres. Vamos começar agora. Ciro Gomes, Flávio Torres, Zé Batista.
agora para a nossa enorme felicidade, para a força desse palanque e para o bem e o futuro de São Gonçalo, o neto do Pecém. Que era muito pequeno,
transformou São Gonçalo. Um povo que adotou e criou os seus filhos de maneira a chegar a tal projeção, certamente é um povo, como eu gosto de falar hoje em dia, diferenciado. São Gonçalo é diferenciado. Mas agora, quando nós começamos a planejar a mudança do Ceará, Tasso de Santos tinha 36 anos de idade, né? 36 anos de idade e eu mal tinha enterrado 26 anos de idade. Eu passo com uma diferença de 10 anos, eu gosto de contar a história das idades, mas eu estou com 66 e ele está descambando com 77. Quando nós começamos, toda a história do Ceará é uma vergonha só. Deixa eu dizer para vocês que às vezes a gente esquece, posso comer todo o carro. Vocês estão ouvindo direitinho? Eu quero conversar uma conversa séria, juntando a família cearense. Todo o dinheiro do Ceará, naquela data, era 1986, só dava para pagar 75 de cada 100 reais da folha de funcionário do Estado. E os funcionários passaram a ter recebido seus salários atrasados. Isso era 1986. Anote aí, porque a última vez que se ouviu falar em salário atrasado de funcionário foi em 1986. O Ceará era um estado campeão, teve capa das revistas do Sul, de violência. Aqui prenderam o tal de Marinho, foi condenado, depois morreu. Tinha um tal de pistoleiro Marinha. E o medo que se tinha era da pistolagem. Aqui no Pentecoste tinha um riozinho, lá no Vale da Javarina tinha outro tal. Acabou-se essa conversa. Nunca mais o Ceará tinha ouvido falar em crime de violência e domínio e terror da população. Hoje, gente querida, para ficar em dois assuntos: educação e segurança, saúde e segurança. Hoje nós estamos aí dando uma palavra de solidariedade aos professores do estado do Ceará. Só para vocês terem ideia, não é uma bolagem minha não, depois vocês perguntam mais velhos. Eu fiz força para que o salário do professor do estado do Ceará, no fim do meu governo, fosse maior do que o Farias Brito e do que os colégios 7 de setembro do Sítio de Fortaleza. E consegui fazer. Nós acabamos com a pistola. Desmoraliza toda e qualquer autoridade das facções criminosas e do narcotráfico? Me respondam sem medo. Aqui ninguém se atreveu. Não tem mais um lugar no Ceará que não esteja hoje sendo controlado pelas facções criminosas. E não há uma iniciativa, não há um movimento, pelo contrário. Sabe o que foi feito com o Camilo Santana? Eu nem duvido que não tenha tido boa vontade, boa fé. Mas tinha uma história das facções se matarem dentro da cadeia. Então toda semana era dois, três cavalos. A facção lá no Rio de Janeiro matava o cabo da facção B de São Paulo. E aí vinha a vingança, a pré-vingança, a quarta-vingança. E aí o Camilo resolveu acabar com essa mortalidade dos presídios do Ceará. Sabe como é que ele fez? Não foi caçando e prendendo e transferindo para prisões federais os criminosos das facções. Fez um acordo. E aí você diz, como assim, um acordo? Não, um acordo mesmo. Resolveram entregar o presídio do Ceará para as facções criminosas. Então separam. A facção tal, que é o que eu mando com a culpa, a gente falar, fica com o presídio do ABC, a facção tal, que é não sei o que, do não sei o que, fica com o presídio da ABC. E é desse jeito, o resultado, depois vocês pesquisem, que eu estou falando uma coisa muito séria, muito grave, eu respeito muito as pessoas. Pesquise se o que eu estou dizendo é verdade ou não é. Acabou os assassinatos dentro de presídio. De onde é que estão os assassinatos agora? Na mãe de família, na chacina, nas crianças, nos adolescentes, na matança indiscriminada que faz o Ceará hoje um dos campeões de violência impune no Estado brasileiro. Aí você diz, isso é um problema? Sim, não é não. Na hora que você tem um filho, como vocês viram, quem tem internet mexeu.
pensou que era uma espécie de simulação de teatro, e graças a Deus os trabalhos eram de verdade. E essa é a verdade do Ceará. Funcionário atrasado, a violência tomou conta, eu não tenho mais autoridade nesse Estado, e a economia. E a economia. A gente às vezes pensa que a economia é assunto dos grandes, mas o que é que o povo trabalha? Quando nós começamos essa formação de mudança no Ceará, quero sempre lembrar que o primeiro foi o Tasso, eu dei a minha judia, quando nós começamos, o PECEM era uma pequena vila. Uma pequena vila. E nós colocamos um porto, que é o mais moderno e avançado porto do Brasil. E a partir do porto, nós começamos a fazer uma CPE. Eu salvo o plano Pedro para fazer uma CPE, mas se não existisse a CPE, não tinha siderúrgica. Guerra para mais uma siderúrgica para o Ceará. E vocês entendam, o Ceará é um produto de minério de ferro, o Ceará é um produto de aço. O que é que vem uma siderúrgica fazer aqui? Isso é uma velha primavera. E o produto dela vai ser vendido lá no céu. Só a política que faz o serviço fiscal, terreno, treinamento, capacitação, prestígio, posto de serviço, não de tráfico de influência, mas prestígio ao ministro, exigindo do presidente da República que ele fizesse a CPE no Ceará. Está aí funcionando. A maior empregadora do PECEM chama a Eris. Quantos filhos de São Gonçalo não saem da para poder estudar, trabalhar na Aéreos. A Aéreos hoje, se nós não abrimos o olho, dá para fechar. Escuta o que eu estou dizendo. De tanta corrupção, tanta irresponsabilidade, ela já está com um terço dos trabalhadores que tinha na época de 8, 5, 6 anos atrás. E o céu abençoado pelo Cruzeiro do Sul é o mesmo, meus irmãos. O chão seco que nós agora, e que quando vem a bênção da chuva, vem esse verde. Vocês têm dúvida em quem quer cuidar do Ceará?
montou-se no Ceará uma estrutura de corrupção, de loteamento. Eu governei o Ceará com 14 secretarias de Estado. Cada secretaria dessa tem custa 650 milhões de reais por ano. Eu governei com 14, tá? O Elmano recebeu com 20 e tantas e criou 17 novas secretarias. 17, sabe quanto custa 17 secretarias? R$1 bilhão de recursos que sai da escola, sai do salário, sai do enfrentamento da bandidagem para engordar o bolso do algoritmo do loteamento político, porque o governo do Ceará está todo loteado. E esse é o acumulado que eu vim conversar com vocês. Parem para pensar um pouco, raciocínio nisso, nós vamos precisar muito amadurecer. Então, poderosíssimos, acho que manda em tudo. O prefeito, precisando de algum caminho, vai ser perseguido pela justiça, pela polícia, igualzinho como era antes dos coronéis. E aqui não está sendo diferente. Vocês se lembram que o atual prefeito era um encargo do Bolsonaro, ou esqueceu? E onde ele tem que estar hoje? Não é no PT? Espera um pouquinho, vocês estão prestando atenção no que eu estou querendo dizer? Eu estou cansado de saber. Mas, claro, qual é o fundamento de um homem num país dividido como o Brasil, de manhã é Bolsonaro e de tarde é Lula? Só uma pessoa que realmente não tem compromisso com nada, nem com ninguém. Eu sou amigo do Michael Aquino. Seu Michael Carlos Pinho me antecedeu como grande prefeito de Fortaleza. Foi meu colega deputado e eu conheço desde então. Garoto muito jovem, vocês elegeram ele prefeito. Me surpreendeu o talento para a administração. Ele era inteligente, não eu vi desde pequenininho que eu conheço. Mas o talento para a administração, para resolver problemas, para encarar as coisas do povo, enfim. E agora ele podia estar confortavelmente lá no mandato dele, fazendo um belíssimo trabalho, que a perseguição é grande, e ele quer sair da mesma forma que estava na cabeça, a mesma linha de campo, está do mesmo jeito. Eu não podia faltar então, eu vou dizer aqui, meu irmão, dá uma prova, se você for mais ou menos. E aqui outra coisa que eu quero destacar, a capacidade que o Cláudio Pinho tem de dialogar com pessoas diferentes, que tem tanta força para ser o próprio prefeito aqui, como é o caso do Nemo, do nosso recém, esse menino, também posso chamar assim pela idade, viveu na rua. Você nem se gosta de muito quanto disso. Esse garoto viveu na rua, escapou de todas as ameaças que hoje afetam as crianças que não têm um lar seguro para sobreviver. E olha o que virou, grande líder para dar exemplo. Pode escapar das ameaças da vida e virar não só um cidadão reto e respeitado, como um líder político que tem grande futuro na nossa situação. Que vida! Que vida essa coisa aqui! E aí, quando o cara fala um negócio, que quando o político está falando demais, não sabe terminar o discurso, o cara disse: não, meu Deus, doutor Rodemar, você não sabe o que dizer para terminar? Diga, me salva o coração de Maria. Aí, a pessoa diz: eu quero dizer, não, quero só terminar uma coisa aqui, Claudinho. Bota o pé no chão, meu irmão. Começa a coisa visitando suas obras, perguntando o que foi que você errou. Sabe, eu sei que é povo, porque o povo às vezes vai para um lado e não sabe qual é o seu próprio talento. Não faz mal você fazer isso. Meu irmão, o que foi que eu errei? Eu trabalhei tanto, fiz tudo no dedinho, nunca deixei acontecer isso com a outra. Tenho uma obra para mostrar, por que o meu candidato está perdido? A hora que você está deu fim, foi você que errou, não. Mas ajuda a abrir o coração do negado, que você vai ser o maior prefeito da história. Maduro, sabe? Experiente, a lição da amargura, em vez de fazer dele como magoado, fez dele como mais generoso.